Por que você faz essas coisas? As melhores comédias são um massacre de risadas. Você é um filho da puta repugnante. Isso não é uma boa ideia, Supergirl. Vai fazer a cócegas em mim. Não fique se achando. Ouvi dizer que você não tem paciência. Tenho motivos nucleares para isso. Isso não se discute. Não vou quebrar nada importante. Vem com tudo. Você vai estourar uma veia aí. Você é comediante? Que bom que você gostou de mim. Você é um lixo e está morto. Pode tentar, imbecil. Sua aljava tá meio cheia e meio vazia. Dar uma chance a você é questão de esportividade. Quanta prepotência. Cara, errei feio. Se prepara pro nocaute. Madame, eu não quero fazer isso. Você não está nem um pouco curioso? Não diga que não avisei. Essa sua frieza não vai me atrapalhar. Esse pensamento demonstra sua ignorância. Essa foi golpe baixo. Qual é a sua, afinal? Sou a cura para o mundo decadente. Ah, se eu ganhasse um real toda vez que escuto isso. Sua vez, desgraçado. Se prepara para o nocaute. E aí, o que vai ser, madame? Posso te acertar uns tapas e beijos de longe? Não era essa a resposta que eu queria. Já tava na hora. Você está enfrentando um deus, imbecil. Essa é a ideia, Darkseid. Canalize seu imenso poder. Enfia no rabo. Precisa de ajuda para enfrentar os monstros? Os Shaolin gostariam de contar com sua lealdade. Vamos ver se vocês merecem, Raiden. Devia temer a ira de um deus. Vem com tudo. Tô perdendo meu tempo aqui. Nenhum homem é melhor que eu. Comigo, isso não vale bosta nenhuma. Você é o tal Aquaman? Tem algum poder? Sua conduta é indecorosa. Respeito se ganhe, parceiro. Devo chamar o tubarão? Enfia no rabo. Que tal acabar com isso? Acho que você não dá conta de mim. Você vai sentir amanhã de manhã. Você não entende nada sobre o medo. Por que diz isso? Se você entendesse, não estaria aqui. Esse pesadelo não vai terminar. Você vai pra Vala. Finalmente um monstro gigante pra lutar. Cale-se, moleque. Meu nome é Hellboy, Mabaca. Eu sou demais pra você, né? Sua mente é humana? Ou não? Não tem problema, vou te quebrar mesmo assim. Seu poder impressiona. Se prepara pro nocaute. Não sei como o Brainiac fez uma gambiarra e me trouxe para esse universo. O sonho dele era me colocar na tal coleção dele. Já dá para imaginar o que eu achei dessa história, né? Derrubar o Brainiac chamou a atenção de muita gente. Me fizeram várias ofertas para ficar, mas eu cansei. Esse negócio de vilões megalomaníacos e heróis de cueca não é minha praia. Como é aquele ditado? O lar é onde o coração está. Mas quando voltei, senti que as coisas mudaram. O escritório parecia insignificante. Achei melhor meter o pé na estrada. Vir para a África foi a decisão perfeita. Eu adoro lugares abertos. Ar fresco, céu estrelado e, claro, um ou outro monstro para caçar. A vida vai bem. Não tenho do que reclamar.